ああ、そっか。前からや。決まってる。決まってる。Tem alguma coisa aqui, sabe aí? Não, tá na sua firma, né? Pode estar. Pode? Eu tô vendo só mais um pouquinho. Só mais um, tá na vida, vai voltar bem bom aí. Vixe, Maria. Só mais uns dois bifes. Vixe, ela ainda deixa só mais dois bifes. Agora foram mais dois bifes, né? Um bife. Beleza, agora você faz dois bifes. Aí o cara aqui bom, né? Tem gente que fala. Mas falou dois bifes. É bife e dois bifes. Ô, ô. Ah, tá filmando, velho. Tá filmando? Vídeo. Vídeo, ó. Ó. Já! Já! Só, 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 só. Ó, na cá. Ó, na cá. Ó, ó. Carla. Monero não mata. Quer mais, cara? Não. Um telefone que deram mesmo. Ah, ele tá mais seguro do mundo, cara. Tá boa, né, velho? Ô, Maria. Oi. Ua, na caipai. もうこれで最後だからな。はい。またお水入るわ。海も取った。あ？海も取った。あ。海でいいね。どこ？海？周りの。まだ。どこまで見えるの？やばいが。次私ちゃんと言ってる。おするはここもな、もう。ここね。あ、オッケー。あこはわら、あこんビデオポタニナカニ。あ？私もできへん、ブラバー。何も触れへん。どこでも見ても油ばっかり。あこはラコンビーフよ。ちょっと食いてな。できねえよ。洗わないと。これ、いいね、これ。あ、お湯置いた前高も前に、今から高も前に、今、要はお湯買いのペダスにビデオ。これ、運動した買いのペダスにビデオ。あこ、いつもビデオ。また filmando じゃ。ここ、ここ、おっつあ、そのまま、そのままでいいかじゃ。そのままたたたふま。おまえ。あんま、あまりだ、パレスな、ペデリタ、ド、プリンス。おまえ。キリアド、ドビクセス、なんだ。もういい、終わり。もういい。あかいよ、このもういいわ。俺は、バヒガド、シモア。ほら。Rapaz, você parece que tem globo na barriga. Tá louco. Tá doido, tchê. Pelo menos uns 2-3 minutos pra poder fazer mais vídeo. É. Vai cair aí também, igual eu, vai? Ah, falou sozinho, igual esse. Agora chega, né? Moi, né? Mas assim, cuida aqui de mãe. Olha. Ai. Naka? Ok. Só como naka, né? Ok.
Boa coisa, queste. Queste, não? Coco. Coco? Ó. Asa nem carne, me tiro carne. Coco.